Nós começamos o SBT Brasil falando da tragédia no litoral de São Paulo. O número de mortos subiu para 48. Mais de 2 mil pessoas continuam desaparecidas. As buscas vão continuar durante a noite e a madrugada. O repórter Luciano Teixeira está em São Sebastião, no litoral norte do estado, e atualiza agora as informações para a gente. Oi, Luciano, boa noite para você. Qual é a situação por aí agora? Boa noite, Márcia, Marcelo, e para você que assiste o SBT Brasil. Como vocês falaram, são 48 mortos até agora, 47 aqui em São Sebastião, onde nós estamos, e uma pessoa em Ubatuba. 26 corpos já foram identificados e liberados para o sepultamento. São 10 homens, 9 mulheres e 7 crianças. Total de pessoas que teve que sair das suas casas, entre desalojados e desabrigados, é de 2.500 pessoas. 57 pessoas, segundo a Defesa Civil Estadual, estão desaparecidas. Esse número pode mudar aí à medida que forem avançando os trabalhos de resgate aqui em Barra do Saí, onde nós estamos, que é o ponto mais crítico dessa tragédia das chuvas aí do final de semana em São Paulo. O repórter Gudrian Neufer acompanhou o trabalho de resgate durante o dia. Veja na reportagem. A quarta-feira começou com sol em São Sebastião, a maior cidade do litoral norte que foi praticamente destruída pelas chuvas. O tempo aberto tornou menos difícil o transporte de mantimentos e de pessoas que estavam ilhadas. Está deixando aqui a marina na Barra do Una, em direção à Barra do Saí, à Vila do Saí, que é uma das áreas mais atingidas pela tragédia no último fim de semana. Vai e vem de barcos é frenético. O Ricardo, que mora em São Sebastião há 30 anos, decidiu ajudar com a lancha dele. A gente começou hoje porque o mar abaixou um pouco mais e o pessoal pôde vir aí. Eu estava em outras frentes aí, ajudando os amigos que ficaram com terra a 50 centímetros. Os riscos de novos deslizamentos são evidentes. Olha, aqui do mar a gente vê a vegetação nativa. E aonde tem um rasgo vermelho de terra é onde houve desabamento. São dezenas de desabamentos. Aqui o movimento e o trabalho não param. Ó. Cada carregamento desse tem um destino, né? Vai para uma creche, vai para uma escola aqui da vila. Esse aqui vai para onde? A creche. Para a creche? Isso. Água é o que estão mais precisando. Isso. Material de higiene, roupa íntima, água, o que mais? Mantimento, tudo é válido. Tudo que tiver sobrando é válido, pessoal. Vamos, corrente do bem não pode parar. Aqui um momento de tensão. Voluntários e policiais discutem a melhor forma de proteger as doações. Sim, proteger. Porque na noite anterior, alimentos e outros itens de primeira necessidade foram furtados. Mas a desumanidade é um detalhe nessa história. Gestos de amor ao próximo estão por todos os lados. Tem Wi-Fi gratuito, corrente humana para limpar escombros e alento a quem perdeu tudo. Pelo menos 600 desabrigados estão nessa creche, que oferece comida quentinha e lugar para dormir. Agora a gente vai entrar aqui na Vila do Saí, onde vive uma população vulnerável. E aqui, exatamente no final dessa rua, é o ponto mais crítico de toda essa tragédia. Aqui está tudo coberto de lama ainda, ó. A lama encobre as casas. O problema são aquelas lá em cima também, que correm risco de desabar. E quem mora lá fica passando por aqui para trazer os pertences. Pelos cálculos dos moradores, há pelo menos 30 desaparecidos na Vila do Saí. O Cícero é um dos voluntários que desde domingo vem driblando o cansaço. Aqui debaixo dessa terra toda deve ter vários corpos ainda, quem sabe até um sobrevivente. Olha, eu acredito que tenha de 10 a 15 pessoas aí embaixo, sabe? Só eu, mais um amigo, tiramos aí 8 corpos.
porque o bombeiro não tinha chegado ainda. E a gente precisava fazer esse trabalho, né? Porque não tinha energia. Desses corpos aí que o senhor tirou, alguém era conhecido? Sim. Dessa casa aqui, a mãe da dona Marinalva. E vários conhecidos, né? Só que a gente, nesse momento, a gente tem que ser forte. Tinha criança, sabe? Fica até difícil de falar. Você não vai esquecer isso. Nunca. Jamais. Só confirmando então, são 2.000 pessoas desabrigadas. E agora a gente volta a falar com o Luciano, que vai dizer pra gente como é que tá o tempo por lá. Tem previsão de novas chuvas por aí, Luciano? Marcelo, há sim previsão de chuvas, né? A expectativa é de uma precipitação nessa quinta-feira aí de 35 milímetros. Isso é bastante coisa, isso pode prejudicar os trabalhos de resgate aqui no litoral paulista. Em meio a essa tragédia toda que está acontecendo aqui no litoral, a gente tem algumas boas notícias. Segundo a Companhia Estadual de Saneamento Básico, foi restabelecido o abastecimento de água em todos os bairros aqui de São Sebastião. E aos poucos, as estradas da região começam a ser liberadas sentido litoral capital paulista. De acordo com a Artesp, a Agência de Transporte do Estado de São Paulo, a rodovia Oswaldo Cruz tem 3 trechos de interdição, né, 3 barreiras aí que caíram, mas a Tamoios está sendo feita uma operação especial de subida com 1 trecho da pista antiga e 2 trechos da pista nova. O movimento por lá, nesse momento, é normal. A Imigrantes tem tráfego intenso, sentido litoral, capital paulista, tráfego aí um pouco mais forte entre os quilômetros 63 e 51. A Anchieta também tem aí uma quantidade grande de veículos, sentido capital, e interdições aí entre os quilômetros 56 e 44. Mas quem vai mostrar pra gente como foi esse movimento de saída aqui do litoral rumo à capital e outras cidades é o repórter Pedro Coralha. O movimento na Rio Santos já era intenso nas primeiras horas do dia. Alguns trechos foram liberados para que os turistas deixassem São Sebastião. O desafio agora é convencer quem mora na cidade a buscar um lugar seguro. Diante da resistência de moradores em sair de casa, a justiça autorizou a remoção compulsória de quem vive em áreas onde há risco de novos deslizamentos. O pedido foi feito pela Procuradoria-Geral do Estado de São Paulo e pela Prefeitura de São Sebastião. A gente vai tentar convencer, vamos usar todos os argumentos, vamos tentar acolher, vamos tentar mostrar que eles vão ser abrigados, vamos mostrar que a gente vai proteger o patrimônio, que a gente vai garantir a segurança. Em último caso, a gente vai fazer a remoção compulsória. Outra preocupação das autoridades é com os preços abusivos praticados por comerciantes em função da escassez de itens básicos como água. Nós estamos também fornecendo água mineral em todos os pontos de abrigo. Ninguém precisa comprar água, ninguém precisa pagar R$ 90, R$ 100 por água mineral, pelo amor de Deus. Nesta quarta-feira, a ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva, sobrevoou as áreas atingidas pela chuva. Nós estamos aqui para tomarmos as medidas de médio e longo prazo, para que a gente possa prevenir todas essas consequências dos eventos extremos em função da mudança do clima. O CEMADEM, Centro Nacional de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais, disse que 2 dias antes da tragédia, alertou autoridades nacionais e estaduais sobre a previsão de fortes chuvas na região. Esses alertas eles foram para muito alto, que é o nosso nível extremo de alerta, tanto alertas hidrológicos quanto alertas de movimento de massa, né, que são os para deslizamento. Nossos profissionais foram avaliando as saídas dos modelos e já alertando a Defesa Civil Nacional, que é quem a gente tem o contato direto, né, para que pudesse já fazer alguns contatos. O ministro da Integração e Desenvolvimento Regional confirmou que a Defesa Civil Nacional recebeu os alertas. Desde quinta-feira, a Defesa Civil Nacional já havia reunido com a Defesa Civil de São Paulo, dado o monitoramento e as possibilidades desse tipo de desastre. E a gente sempre passa essas informações para os estados e, consequentemente, para os municípios. A Prefeitura de São Sebastião e a Defesa Civil Municipal não responderam nossos questionamentos sobre o repasse dos alertas à população.